Olá pessoal, tudo bem? De vez em quando algumas pessoas me perguntam: para que a gente estuda filosofia? Você que é formado em filosofia, para que serve isso? Para mim, filosofia não serve para nada. O que você acha? Eu sou obrigado a concordar com essas pessoas. Por quê? No mundo de hoje, o que é uma coisa útil? É uma coisa que tem um sentido capitalista. Muitas vezes, aquilo que é a cultura do levar vantagem, etc. Então, nesse sentido, filosofia também é uma coisa inútil. Por quê? Porque não serve para nada. Como se a gente tivesse o tempo inteiro utilizando, por exemplo, a fórmula de Bhaskara, né? Ou estivesse estudando oração coordenada sindética na hora que a gente vai criar uma redação. Não, essas coisas a gente tem que saber, que tem que conhecer para fundamentar outros conhecimentos, não é? Da mesma forma na filosofia também. Só que, tentando ainda fazer uma certa defesa da filosofia, ela é sim inútil. Mas eu digo assim, ela não é bem inútil, ela é gratuita. Em que sentido? Ela não se presta a um propósito capitalista. Mas ela, em outros termos, ela é útil. Se a gente for considerar, por exemplo, se você quer afastar-se do senso comum, ter uma opinião bem formada e crítica, isso é útil para você? Se isso é útil, então a filosofia tem uma utilidade. Você quer estabelecer uma base segura da ciência, sem criar algumas certezas que não podem ser estabelecidas de momento, né? Você questiona até mesmo o conhecimento científico, se é que realmente foram feitas pesquisas suficientes para poder estabelecer uma verdade. Então, isso é filosofia. Então, a filosofia está sendo útil. Se você se questiona sobre as questões éticas, né? Sobre as atitudes a serem tomadas em determinada situação, se isso é viável em prol do bem comum, né? Isso aí é uma questão útil para você? Então, filosofia também encaixa aí. Então, quer dizer, filosofia está no âmbito da ética, filosofia está no âmbito da epistemologia ou filosofia da ciência, né? A filosofia, ela está na questão da política, por exemplo. Hoje em dia a gente está tão imerso nas reflexões políticas, então a filosofia está aí também para nos ajudar a pensar a política de nosso tempo. Então, o que é ser útil para você? Se ser útil para você é ter um propósito financeiro ou levar vantagem, filosofia é inútil para você. Ela busca muito mais do que isso, então a filosofia é muito útil para você. Esse vídeo era só para poder colocar essa questão de forma rápida mesmo, porque algumas pessoas estão me questionando e tal, e tem hora que a gente não dá uma resposta pronta. Eu só queria dar essa resposta pessoal, mas que também tem a ver com o próprio cerne da filosofia. Até a próxima aula.